is not a place to come and go as we please. It's a house we enter in, then commit to never leave. So lock the door behind you. Casamento, na verdade, ele é o quê? Uma aliança voluntária de amor entre o homem e a mulher. Ninguém se casa obrigado, né? Na verdade, a escolha é voluntária e fazem, na verdade, nessa aliança, uma aliança, um pacto, né? De pertencer ao outro, de cuidarem um do outro e serem fiéis um ao outro. Portanto, invista no casamento, que é realmente algo maravilhoso. Deus criou para o homem e para a mulher. Demand we give our all.